Olá pessoal, meu nome é Célia Marques e hoje eu vou mostrar para vocês um pé de maçã de elefante que está super carregado, já está madurinho, né? Ela já está com a maioria dos seus frutos no chão. Já aproveito e convido você que ainda não é inscrito aqui no canal a se inscrever, compartilhe com seus amigos que ajuda muito o canal a crescer. Dá uma olhada, eu estou viajando. Né? Vim visitar os pais do meu marido. Aqui é o local que ele mora, uma cidade muito pequenininha do interior. Isso aqui é uma lavoura de soja. Logo lá adiante é o rio. Os pais dele moram lá no 1º de maio. Olha pessoal, essa aqui é essa árvore maravilhosa. Chama, conhecida popularmente como maçã de elefante. Olha os seus frutos como estão madurinho, excelente. Eu tenho um vídeo aqui no canal falando dessa fruta que coloca no álcool para aliviar dores. Aqui nós temos dois pés, lá para cima temos mais um tanto. É muito comum aqui no bairro onde moram os pais do meu marido ter esta árvore tão maravilhosa. Ela tem vários nomes populares, um deles é conhecido como maçã de elefante, saco de Adão, se eu não me engano, de Lênia. Olha os frutos, ó. Eu vou deixar na descrição do vídeo ó, o vídeo que eu mostro como faz, né? Como que faz o preparo dela para colocar no álcool para estar passando nas dores. Olha que maravilha essa planta. Muito boa, pessoal. Muito boa mesmo. Mas lá para cima tem mais um pé. Olha essa paisagem, que linda. Essa cidade aqui que eu estou é 1º de maio no Paraná. Muito maravilhosa. Tem um rio muito bom. E olha essa maravilha que eu encontrei aqui. Então tá aqui para quem não conhece a árvore, né? Conhecida também como maçã de elefante, é esta. Seus frutos já tá pronto praticamente para estar fazendo os preparos de remédio, né? Colocando no álcool. Tá carregado, dá uma olhada, ó. Vou deixar no link do vídeo como é que é feito no álcool. Então, se vocês gostou, compartilhe, que ajuda muito o canal a crescer. Até mais!